Tá não, porque tá seco, ó. O caminhão tá seco, ó. Não é chuva não. Vamos pra casa. Vou pegar a mulher com meu filho.
Tá batendo na minha seta, tá doendo. Botando aqui na jaqueta. Vai lá. Pra lá tá chovendo mais, olha lá.
E pra cá, nada. Olha lá, pra lá tampado. Aqui, ó, a chuva só veio até aqui, ó. Aí. Lá em casa não caiu uma gota. Aqui, ó, os dois tapados freou aqui, ó. Ó. E cutucou o bico um do outro, bem aqui, ó. Tá desenhado no chão e o jumento entra errado. Ah, choveu lá, ó. Na entrada choveu. Ábrate sésamo, hijo de puta. A gente foi lá pra Paula. Estamos de volta. E o meu sapato. Eu molhei tudo. O sapato tá lotado d'água. Deixa eu ler.